Os velhotes continuam falando dos dias de glória deles. Essa festa me envelheceu uns 30 anos. Vamos vazar e fazer nossa própria festa. A gente precisa da Ronron. Ela tá numa casa na praia. Eu dirijo. Vambora. Me segue. Agradeceu nossas mães. Não tô bêbada. Calculei a ingestão de álcool. Tô bem pra dirigir. Tem certeza? Sim. Então, o motivo de você estar aqui é o seguinte. Acabei de falar com o Castilho no telefone. O quê? Ele disse que se eu te entregar, ele vai libertar todos os párias em Eleste. Você tá brincando, né? É pelo bem maior, Dani. Quê? Você não tá preparada pra se sacrificar pelo bem de Yara? Cônio, tá de sacanagem comigo. É claro que eu tô. Porra, relaxa aí, Dani. Além do mais, eu entregaria o Lorenzo primeiro. Aonde vamos? Até a Ronron primeiro, depois pra nossa ilha. Com a Benítez morta, dá pra voltar lá. Você tem uma ilha? Era o lugar onde a gente se encontrava, batia papo, bebia. Eu ia lá pra estudar. Que bagunça, hein? A Ronron e o irmão dela me apresentaram. Ronron tem um irmão? Aham. Ele e eu tivemos um lance. Não brinca. Cadê ele? Preciso tomar mais uma pra contar essa história. Chegamos. Que cachorro bonitinho. Aí! Bora começar essa festa! Fala aí. E aí? Ridícula. Calada. Eu tava estudando enquanto você ficava de brincadeira. Pô, o que vale é a intenção. E você é o quê? A porra da ONU? Vamos dar um troféu de participação pra Dani. Tá, e agora? E aí vai ser Yelena Festeira ou Yelena Sabichona? Não enche. Você pega a churrasqueira? Você sabe o que eu acho daquela coisa. Os animais também têm cérebro, caceta. Golfinhos conseguem até usar ferramentas. Corone, por um belo momento eu esqueci que você era vegana. Pode mostrar pra Dani onde a churrasqueira tá? Tá, tá, seus monstros. Dani, pode pegar. Vou te mostrar onde encontrar carne e peixes. Ou alimentos vegetais, pro bem da sua alma. Onde a Dani foi? Esse lugar parece menor do que eu me lembrava. Quem será que vai aparecer? Nem eu. Mais
Mais uma comidinha pra churrasqueira e eu vou poder relaxar. Melhor colocar comida na churrasqueira. Quero conversar. Aonde? Vou te mostrar onde está a churrasqueira. Vem comigo. Aquela psicopata comandando lá. Velho desgraçado, com quem controlava o comércio do veneno. Vivia nenhum castigo. Esquisito. Aposto que o castigo tá pirando. Vamos. Você sabe que a Yelena gosta de você. Todo mundo por aqui gosta. Você devia entrar pra lá morar. Eu tô bem com a Libertar, Ronron. Você pode achar que ela é só papo, mas a Clara Garcia me acolheu quando eu não tinha nada. Ninguém. Eu nem estaria aqui se não fosse por ela. Me fez lembrar daquela merda de churrasqueira. O quê? Foi no comecinho da La Muralha. A gente tava morrendo de fome depois de um lindo dia de combate. Matamos uns 100 soldados. E vocês matam 100 soldados todo dia. Que seja. Enfim, a gente veio aqui pra comemorar. Todo mundo jogando carne na churrasqueira e eu peço pra darem espaço pros meus legumes. E o pessoal começa a tirar sarro porque eu sou vegana. Eu sou legal quando bebo, tá? Mas se tiver que ficar ouvindo "Porra, Ronron, come arroz com puerco!", eu acabo perdendo a cabeça. Um pouquinho. Eu vou tentar me lembrar disso. Bom, você tá avisada. Então, aí eu fico puta. Meu irmão mais velho, Gerardo, viu o povo zombando de mim e perdeu a cabeça. Ele pegou a churrasqueira com as mãos, quente pra caralho, a carne assando, e jogou ela no oceano. Todo mundo queria me matar. O Gerardo não deixou, como todo bom irmão mais velho. Ele sempre tava do meu lado quando ninguém tava nem aí. Ele morreu uma semana depois disso. Tenho tanta saudade dele. Sinto muito, Ronron. Mas ele deve estar feliz que a gente derrubou a Benítez. O Gerardo ia querer estar nessa festa, certeza! Ele sempre dizia: não estamos aqui para ficar na deprê. Estamos aqui para apagar o passado e brindar o futuro. E para comer verdura, né? Exato, Dani. A churrasqueira tá por ali. Cuidado com os tubarões. Tomara que você tenha filmado! Anda logo! Você tem que acender! A Clara mandou! É uma ordem, Dani! Fogo! Fogo!